Bem, a nossa reportagem está aqui na cidade de Assis Brasil, como você vê aí, né, estado do Acre, prefeitura municipal, né, fundada aqui, Assis Brasil, fundada em 14 de maio de 1976. E olha, o Acre tem história muito bonita para se contar. Isso aqui é um purossauro. Esse aqui se tem anos de história. E ninguém melhor do que o prefeito Jerry Correia para falar sobre essa história aqui. Prefeito, por favor, obrigado. Conta um pouco dessa história desse jacaré. Olha, o Purossauro, esse é um fóssil, né, de crocodilo, de jacaré, que foi encontrado aqui, permita tirar a máscara, né, nós estamos distante, foi encontrado em nossa região em 1986, pelo antigo soldado Marinho Gonzaga de Lima, em uma expedição do 2º Pelotão Especial de Fronteira, que subiram o rio Acre para cumprir uma missão do Exército e acabaram encontrando o fóssil desse jacaré. Na verdade, esse aqui é uma réplica. Na época, o paleontólogo Jonas Filho, ex-reitor da UFAC, foi com uma expedição até o local, fez a escavação e levou o fóssil para Rio Branco, né, lá para a UFAC, lá no setor de paleontologia. E os estrangeiros, né, estudiosos da Alemanha se interessaram pela história. Ele foi batizado como Purossaurus brasiliense e ficou por muito tempo em uma universidade na Alemanha. O ex-deputado federal pelo Acre, Nilson Mourão, fez uma emenda parlamentar para criar em Assis Brasil o Museu do Purossauro, criou uma réplica, foi feita essa réplica, enviada para o município. E esse fóssil original foi resgatado e hoje encontra-se no setor de paleontologia da Universidade Federal do Acre. Então, é um dos maiores fósseis, né, encontrados dessa espécie de jacaré que habitava especialmente aqui a Amazônia. Segundo os estudiosos, pelo tamanho do crânio, esse animal deveria ter entre 12 a 15 metros de tamanho. O que leva e reforça a teoria de que isso aqui um dia foi tudo mato. Foi pra história, né? Pra história, porque não tinha como. Os dinossauros na floresta, né? E nós queremos hoje resgatar essa história
colocar em exposição. Não foi, infelizmente, o Museu do Curuçau não foi construído, não foi implementado, mas nós queremos retomar esse projeto. Porque eu acredito que a CIS Brasil pode atrair muitos turistas, né, para conhecer a história do Curuçauro, né, o maior jacaré encontrado no mundo. Então venha conhecer aqui, nós vamos criar o Museu do Curuçauro, o Parque do Curuçauro, para que as pessoas possam vir cada dia mais conhecer essa fantástica história. Pois bem, então você está acompanhando aí, olha só o dente, é uma história bonita, eu não conhecia, sou a criança, não sabia dessa história. E agora é bem verdade, você vê a história do Brasil que muita gente fala. E aqui nós temos a fronteira com Peru, Bolívia e Acre. Mas prefeito, obrigado. Forte abraço, obrigado por estar conosco.